Na noite em que faleceu Machado de Assis, quem penetrasse na vivenda do poeta em Laranjeiras não acreditaria que estivesse tão próximo o triste desenlace de sua enfermidade. Na sala de jantar, onde dava o quarto do querido mestre, um grupo de senhoras, ontem meninas que ele carregava nos braços carinhosos, hoje nobilíssimas mães de família, comentavam-lhe os lances encantados da vida e reliam-lhe antigos versos, ainda inéditos, avaramente guardados nos álbuns caprichosos. As vozes eram discretas, as mágoas apenas rebrilhavam nos olhos marejados de lágrimas e a placidez era completa no recinto, onde a saudade glorificava uma existência antes da morte. No salão de visitas, viam-se alguns discípulos dedicados, também aparentemente tranquilos. E compreendia-se desde logo a antilogia de corações tão ao parecer tranquilos na iminência de uma catástrofe. Aquela placidez augusta despertava na sala principal, onde se reuniam Coelho Neto, Graça Aranha, Mário de Alencar, José Veríssimo, Raimundo Correia e Rodrigo Otávio, comentários divergentes. Resumia-os um amargo desapontamento. De um modo geral, não se compreendia que uma vida de tal porte desaparecesse no meio de tamanha indiferença, num círculo limitadíssimo de corações amigos. Um escritor da estatura de Machado de Assis só devera extinguir-se dentro de uma grande e nobilitadora comoção nacional. Era pelo menos desanimador tanto descaso. A cidade inteira sem a vibração de um abalo, derivando imperturbavelmente na normalidade de sua existência complexa, quando faltavam poucos minutos para que se encerrassem 40 anos de literatura gloriosa. Nesse momento, precisamente ao anunciar-se esse juízo desalentado, ouviram-se umas tímidas pancadas na porta principal da entrada. Abriram-na. Apareceu um desconhecido, um adolescente de 16 ou 18 anos ao máximo. Perguntaram-lhe o nome. Declarou-se desnecessário dizê-lo. Ninguém ali o conhecia. Não conhecia ele, por sua vez, ninguém. Não conhecia o próprio dono da casa, a não ser pela leitura de seus livros que o encantava. Por isso, ao ler os jornais da tarde que o escritor se achava em estado gravíssimo, tiveram o pensamento de visitá-lo. Relutara contra essa ideia, não tendo quem o apresentasse, mas não lograra vencê-la. Que o desculpassem, portanto, se lhe não era dado ver o enfermo, dessem-lhe ao menos notícias certas de seu estado. E o anônimo juvenil, vindo da noite, foi conduzido ao quarto do doente. Chegou, não disse uma palavra, ajoelhou-se, tomou a mão do mestre, beijou-a num belo gesto de carinho filial. Chegou depois por algum tempo ao peito, levantou-se e, sem dizer palavra, saiu. Qualquer que seja o destino dessa criança, ela nunca mais subirá tanto na vida. Naquele momento, o seu coração bateu sozinho pela alma de uma nacionalidade. Naquele meio segundo, no meio segundo em que ele estreitou o peito moribundo de Machado de Assis, aquele menino foi o maior homem de sua terra. E naquele momento, pelos nossos olhos, passara a impressão visual da posteridade.
livro de Lúcia Miguel Pereira, publicado em 1936, revelou que o anônimo juvenil, assim batizado na extraordinária crônica de Euclides da Cunha, era Astrogildo Pereira, um intelectual que se dedicou de corpo e alma a produzir complexas e profundas explicações acerca da notável sensibilidade artística de Machado de Assis, sempre preocupado em preservar esse monumento que a nossa história produziu. Astrogildo Pereira é fundador do Partido Comunista. Faleceu em 1965, aos 74 anos de idade, e deixou uma obra plena de projetos e ideias que podem ser atualizadas no século XXI.